Muito bem, senhoras e senhores, estamos começando o X1 Combate em sua 8ª edição. Começando já com uma luta de boxe na categoria até 83 quilos. Samuel com os detalhes nas luvas em azul com shorts preto. Ele encara Jefferson com os detalhes nas luvas em vermelho e com shorts azul. Aí os dois atletas ganhando o centro do octógono, se estudando nesse comecinho de round. Os golpes passando ainda no vazio dos dois atletas. Passando instrução ali. O corner da Alcateia MMA. Tenta a reação ali o atleta Samuel Augusto, com os detalhes nas luvas em azul. Vem tentando ganhar ali o centro do octógono. Estamos dando início à 8ª edição do X1 Combat. Seja muito bem-vindo, meu amigo, minha amiga. Você é o nosso convidado especial. Tentou agora um gancho e um cruzado. O atleta Jefferson Alves. As duas luvas lá cinza, luva de um dos patrocinadores do evento, o MKS, um dos melhores equipamentos de combate do Brasil. Já faz uma boa movimentação ali o Jefferson, tenta encontrar um espaço, consegue atingir a linha de cintura do Samuel. Samuel revida, vem tentando encurralar o Jefferson. Faz aproximação. Opa! Bom uppercut de Jefferson. Entrou limpo no rosto do Samuel, hein? Boa luta, um ótimo combate de boxe nessa primeira luta do X1 Combat. Nós ainda teremos lutas de Muay Thai, Jiu-Jitsu sem kimono, Nogi, MMA amador, Muay Thai profissional e MMA profissional também. Não saia daí, tem muita luta para você acompanhar nesta tarde e noite de sábado. Ótima direita de Jefferson, mais uma... Veio lá do Rio de Janeiro representando a equipe de arbitragem Fight One. Vamos lá, mais 2 minutos de boxe para você que acompanha a transmissão do X1 Combat, diretamente da Academia Team Maori em Contagem, Minas Gerais. Vem tentando ganhar ali o centro do octógono Samuel. Para você que está chegando agora, Samuel com os detalhes nas luvas em azul. E esse daí, ó, que está indo para cima, é o Jefferson. Bom golpe na região da linha de cintura. Fez ótima esquiva o Jefferson mais uma vez. Consegue se desvencilhar ali dos golpes de contragolpe, na verdade, do Samuel Augusto. Clinch dos atletas, separa ali o árbitro Cacau Martins. O Samuel vem tentando controlar ali o centro do octógono, mas quem acaba desferindo golpes mais contundentes é o Jefferson. O Jefferson, que está com shorts, com a bermuda azul e com os detalhes nas luvas em vermelho. É ele agora aí, ó, que tenta um uppercut, tenta um cruzado de esquerda. Entra, acaba ficando na guarda do Samuel. Tenta um contragolpe, agora o Samuel acaba passando no vazio. O árbitro interrompe a luta. Voltamos aí para o combate. Vem tentando cercar ali o Samuel, o seu adversário, Jefferson Alves. Jefferson ameaça. Mais uma vez, agora ele não ameaçou não, agora ele foi. Dois cruzados agora aplicado pelo Jefferson para cima do Samuel. Samuel vem tentando ganhar ali o centro do octógono. Mas quem toma as ações mais contundentes é o Jefferson. Vem o Jefferson disputando com ele ali o centro do octógono. Acabou mandando ali um jab de esquerda que saiu mais como um diretaço, porque ele acabou trocando a base e soltou um diretaço de esquerda que entrou limpo no rosto do Samuel. Bem absorvido, diga-se de passagem. Vem tentando fazer a aproximação ali o Samuel. Consegue o clinch, o Jefferson interrompe o árbitro. Vamos pro combate novamente. Vem o Samuel tentando fazer a aproximação. O Jefferson consegue conectar um direto e um cruzado de esquerda. Faz o clinch, tenta agora um cruzado de esquerda, o Samuel acaba passando no vazio. Consegue tocar mais uma vez o Jefferson. Acabou tocando o rosto. E aí, é fim de segundo round. Para você que acompanha este grande combate, na 8ª edição do X1 Combat. Luta de boxe, categoria até 83 quilos. Você acompanha aí Samuel versus Jefferson. Daqui a pouco a gente volta com o terceiro e decisivo round deste primeiro combate.
segundos fora. Vamos aí para o terceiro e decisivo round. Luta de boxe categoria até 83 quilos. Samuel versus Jefferson. Então o árbitro pede time. O atleta do corner verde vai para o corner neutro. Nós vamos secar o octógono, vamos secar o local de trabalho dos atletas para que não haja nenhum problema durante a execução dos golpes. Daqui a pouquinho a gente volta trazendo o boxe ao vivo para você. Octógono seco. O árbitro Cacau Martins confere e vamos à luta. Terceiro e decisivo round. Samuel versus Jefferson. Tenta o clinch ali, acaba entrando em choque ali o Jefferson contra o Samuel. Tenta um cruzado de esquerda agora, o Samuel acaba ficando no corpo do Jefferson. Tenta um diretaço de direito o Jefferson. Esquiva bem Samuel. Então o árbitro chamando a atenção dos atletas para tomarem cuidado com o choque de cabeça. Muito importante essa instrução do Cacau. Vem tentando aproximação ali o Samuel. Sabe que ele precisa tirar a diferença é nesse round. E a diferença que ele precisa tirar tem que ser nocaute. Consegue uma boa esquiva ali o Jefferson. Interrompe Cacau. Volta os atletas para o centro do octógono de novo. Ótima direita ali do Jefferson. Uma boa marcação. Ele vem marcando com alguns golpes curtos. Mas vem entrando e vem entrando bonito no rosto. E vem entrando limpo no rosto do Samuel. Interrompe Cacau. Mais uma vez. Vem agora com dois cruzados. Tenta aproximação Samuel. Acaba ficando na guarda do Jefferson, que reage. Revida, tenta o cruzado, passa no vazio. Samuel tenta. Acaba sofrendo um contragolpe de Jefferson. Boa luta, boa movimentação dos dois atletas. Cruzado do Samuel acaba ficando na guarda do Jefferson. Contragolpeia agora o Jefferson. Vem circulando em volta do octógono. Boa movimentação do Jefferson. Vem garantindo a vitória. Consegue tocar ali também através de dois cruzados. Mais um toque com o jab. Tenta um cruzado o Jefferson. Samuel, ele está vindo para cima porque ele precisa do resultado, mas acaba deixando a guarda aberta. E acaba recebendo alguns golpes de contra-ataque. Levanta a cabeça ali, disse ali o árbitro para o Jefferson. Boa esquerda do Jefferson. Toca mais uma vez agora com a direita. Vem com a direita de novo. Tá entrando uns golpes mais limpos ali no Samuel. Tenta reagir na linha de cintura. Entra bonito, clinch dos atletas. Bonita luta. Fim de combate entre Samuel Augusto versus Jefferson Alves. Primeira luta do X1 Combat. E daqui a pouco a gente vai conhecer o vencedor deste combate. Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o anúncio do vencedor deste combate. Após 3 rounds de 2 minutos, os juízes pontuaram vitória por decisão unânime do corner vermelho, Jefferson Alves. Tá aí, Jefferson Alves. Foi o vencedor deste combate, vitória por decisão unânime dos juízes.
primeira luta de boxe no X1 Combat. E agora a gente vem...